dia do Camarote Quem Acontece aqui em Salvador foi um grande sucesso. E a gente vai mostrar pra vocês quem passou por aqui nessa sexta-feira e o que, que aconteceu aqui no Camarote. Beleza! É festa! De Black Banana! De Black Banana! E o meu cabelo duro é assim, cabelo duro de picharê. Teve a dupla sertaneja, Munhoz e Mariano, que cantou pra galera lá fora, junto com o trio Seu Machixe, que tava passando lá na avenida. A Emanuela Araújo deu uma palhinha com a banda Rio Vermelho e ainda teve participação especial do Felipe Pezzoni, que é o novo vocalista da banda Eva. E no nosso Badalado Lounge, a gente recebeu as atrizes Carolina Dickmann e Aline Moraes. E a Carol, além de curtir a folia, ela fez uma super massagem no espaço da Sky. E pra encerrar, a Cláudia Leite passou aqui com o sul-coreano Psy na frente do camarote e eles arrasaram cantando juntos o hit Gangnam Style. Fiquem ligados que amanhã tem mais, tem muito mais Camarote Quem pra vocês. Eu demoro um tempão arrumando o cabelo pra ele ficar lindo. Só que aí o dia vai passando e ele vai ficando rebelde e com frizz. Cabelo! Tá na hora de usar o novo spray pra pentear Tresemmé. Dica genial do meu cabeleireiro. O spray para pentear Tresemmé tem qualidade de salão e textura leve. Pra aplicar no cabelo seco e controlar o frizz, mantendo ele lindo o dia inteiro. Tresemmé. Resultado do salão, todos os dias, onde você estiver. Lala. Ó, você viu quem tá aí? Nosso técnico. Nosso técnico? O que você tá fazendo aqui? Nossa, Sky não tem problema nenhum. Aliás, muito pelo contrário, tá cada vez melhor. Olha quantos canais ela tem. Eu não vim pra arrumar sua Sky, eu vim aqui pra cortar. Cortar? É, cortar. A minha Sky? Não. O que você tá pensando? Tchau, tchau. Esse aí tá achando que é quem? Os clientes mais satisfeitos, por que ficar pra trás se você pode ter Sky a partir de R$39,90? Ligue 4004-1111. Compare e mude já. Sky, você na frente sempre. Eu já fui pequenininho. Morando numa terra de gigantes. Eu não tinha medo de nada. E mirava no topo. Eu nunca pensei em desistir. Hoje, encaro qualquer gigante de igual para igual. Eu cheguei para ficar. A história de tantos brasileiros é também a história da Nissan. Nissan, investindo no Brasil e no sonho olímpico.